Opa, e aí galera, tudo certo? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Tem um bom tempo que não apareço aqui, né? Eu sei disso, mas fica aí como uma surpresa de 2021. Eu queria aproveitar também e pedir para vocês deixarem aqui nos comentários qual a sua opinião quando eu utilizo o avatar, ou se vocês acham interessante e necessário que eu apareça aqui no canal. Na minha opinião, aparecer não é tão importante assim, eu acredito que o conteúdo seja o mais importante de todos, mas a gente sabe que aqui na internet quem manda é o público, então eu quero encontrar um meio termo entre nós dois. Deixa aqui nos comentários que a sua opinião é muito importante. No vídeo de hoje nós vamos aprender uma técnica de watercolor, como se fosse algumas pinceladas de tinta guache. Então já deixa aqui esse seu like se você sabe que esse vídeo vai ser bem interessante. Se inscreve também se não for inscrito ou inscrita e bora nessa! Então beleza galera, aqui no Photoshop já estou com meus dois arquivos abertos, o meu background que vai ser essa textura de papel e a minha fotografia por cima. Eu vou deixar todos esses arquivos aqui disponível na descrição do vídeo, acesse lá. Nessa fotografia eu vou adicionar alguns filtros para retirar um pouco desse meu realismo, eu quero tornar ela um pouco mais parecido como desenho, então eu posso selecionar ela, entrar aqui em Filter e Filter Gallery. Aqui em Filter Gallery eu tenho diversos filtros que seriam possíveis da gente utilizar e conseguir esse resultado. Eu posso utilizar esse meu Ascendant Edges, essa primeira opção aqui do Brush Strokes. Ou até mesmo se você quiser mesclar alguns efeitos, por exemplo, aplicar esse primeiro e depois aplicar o Sum E, por exemplo, com valores muito mais baixos com certeza, aqui tá muito agressivo. Mas aqui eu vou utilizar então essa minha primeira opção mesmo e colocar os valores aqui do jeito que for de acordo para a minha fotografia. Então aqui com 2, 23 e 6 eu acho que já resolveu bastante e eu posso dar um OK. Como eu falei, você pode adicionar outros filtros por cima e mesclando e conseguindo um resultado de acordo com o seu gosto. Aqui no meu caso eu acho que já está interessante, então primeiro eu vou criar uma máscara invertida. Segurando o Alt no teclado eu posso dar um clique aqui no meu ícone da máscara. Nesse momento eu vou utilizar o Brush Tool com a letra B no teclado e utilizar também um brush bem específico que eu baixei lá do Google. Vou deixar aqui embaixo no link. Aqui eu vou utilizar essa versão 2, porém coisas importantes seriam ajustar o meu Opacity Flow com valores um pouco mais baixos, 50, 67, perfeito. Alterar a minha cor para branca por cima e agora posso dar algumas pinceladas. Aqui meu brush está gigantesco, eu vou diminuir um pouco ele e posso novamente então dar algumas pinceladas na imagem. Mais ou menos aqui acho que já ficou legal, porém como eu tenho o opacity e o flow bem baixos, então eu preciso dar algumas pinceladas a mais nos lugares de interesse desse meu personagem ou do meu objeto que seja. Nesse caso eu tenho aqui a modelo e vou dar alguns cliques a mais no rosto dela. Então é isso galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa surpresa também de eu ter aparecido aqui. Dê aí o seu apoio de qualquer maneira, vai ajudar bastante o canal, vai ajudar bastante a mim, vai ajudar todos nós. Então eu vou ficando por aqui e até a próxima.